Alô pessoal, queria contar pra vocês mais um caos que aconteceu aí. Um amigo meu, ele me chamou pra gente capinar um quintal na casa dele. E quando ele foi olhar não tinha enxada. Ele disse, eu vou ali comprar uma enxada. E foi. Passou-se um pouquinho, passou uma meia hora. E ele demorando a vir, era perto onde ele foi. Daqui a pouco ele chegou. Quando ele chegou, eu falei, o que aconteceu, rapaz? Demorou. Ele falou, rapaz, quando eu cheguei lá embaixo, a polícia me parou. E era um policial branco e um escuro. Mas quem veio me abordar foi o branco. O escuro ficou no carro, o branco chegou até de mim e pediu, né, carteira de habilitação, documento do carro. Peguei tudinho, dei para ele olhou tudo, conferiu, olhou a placa do carro, olhou o documento, olhou tudo certinho. Aí ele começou a dar uma volta em volta do carro. Parece que ele estava procurando alguma coisa, né? E o outro parceiro dele dentro do carro, só observando, né? E ele então ele, de repente, ele olhou assim no fundo do carro e falou, ah, que é isso aí, rapaz? Você tá armado? Ele falou, não, senhor, não, isso aí é uma arma perigosa, rapaz. Uma arma muito perigosa que você tá aí. Ele falou, não, mas isso aí é uma enxada. Eu comprei para poder capinar o meu quintal lá. Não, isso aí é uma arma muito perigosa, rapaz. Não, o que é isso, rapaz? Abre essa porta aqui, deixa eu ver isso aqui. Aí abriu, pegou a enxada na mão, rapaz. Começou a olhar a enxada de um lado para o outro. E aí daqui a pouco ele falou, você tá com uma arma muito perigosa aí, rapaz. Ele falou, se isso aí é uma arma perigosa, vamos fazer o seguinte então. O senhor pega essa enxada aí para o senhor pegar bandido, me empresta seu revólver para eu poder capinar lá em casa. Rapaz, mas para que ele falou isso? Dizer que quando ele falou isso, o camarada fechou a cara em cima dele, rapaz. Falou, você tá de brincadeira comigo, rapaz? Você me respeita, rapaz? E você tá de brincadeira comigo, né? Você tá de brincadeira, eu vou te levar para delegacia, rapaz. Aí quando de repente o parceiro dele, o cidadão de cor, tava lá dentro do carro, né? E aí gritou de lá, ô rapaz, deixa esse camarada embora, rapaz. Quando eu olhei pro parceiro dele, o parceiro dele tava dando gargalhada, virando, até cambalhota dentro do carro. Falou, rapaz, ele já te sacaneou, já, deixa esse cara embora, ô, pode ir embora, pode ir embora. Aí diz ele que aproveitou, botou uma marcha no carro e foi embora. Rapaz, como é que pode um negócio desse? Aí diz ele, falei, rapaz, você não ficou com medo? Ele falou, rapaz, eu falei sem pensar, quando eu vi eu já tinha falado já. Falei, rapaz, você tá doido, rapaz. Tchau, obrigado.